Chegou mais alguém aqui na live. Paulo Sérgio Oficial. Então, Paulo Sérgio, seja muito bem-vindo. E gratidão por você estar aqui na minha live. Deixa teu joinha para estar me ajudando, meu amigo. E fique à vontade para fazer amizade, tá certo? Muito obrigado, gratidão. Estou aqui descascando uma macaxeirinha para a janta e lavando roupa, amigo. Fique à vontade, né? Quiser fazer alguma pergunta, amigo, pode fazer, porque eu não sou de estar falando muito, porque eu sou meio que tinda. Já percebeu, né? Pela pessoinha. Estou aqui descascando a macaxeirinha. E é isso.